Rudeu, menina, isso aí, eu sou o Bancho Beto Araruta, tô aqui no canal Arthur Falcão, aqui na Lauri Souza, com a Maria Augusta, no Bar do Lau. Arrudeu, menina, dizer que esse bar é o bar do sucesso, é o que é mais agora em Campo Grande, então a gente vai conhecer no canal Arthur Falcão. Vem de bola, Arrudeu! Esse é o Bar do Lau, topado aqui em Campo Grande. Quem não conhece, vem conhecer essa turma massa, olha. Esse canal topado do Arthur Falcão e tomando a sucesso. Eu quero conhecer o Bato Arrudeia, vem comigo. Lau! Arrudeia! Esse aqui é o Blau, o proprietário do bar. Tudo bom, Lau? Bom, meu amigo. Lau, a gente quer saber como é a ideia de formar esse bar, que é topadão aqui em Campo Grande. Como foi que surgiu? Meu amigo, surgiu através das amizades. A gente sempre ficava nas esquinas bebendo, tomando os caldinhos por aqui perto mesmo. Bar do Zé, vários bares conhecidos aqui. Então resolvemos juntar uma galera e abrimos uma barraquinha, uma pequena barraca. Através dessa pequena barraca, estamos aqui firme e forte há 12 anos. Firme e forte, junto com a galera aqui de Campo Grande, Sítio Novo, região, Salgadinho. E vários lugares, Peixe, Rio Doce, Maranguape. Olá, olá, me diz aí, qual dia forte de eu vir pra dançar um brega? É brega, é pagode, é o quê? Eu quero saber, esse bar toca o quê? Rapaz, esse meu amigo aqui, Jean Andrade, que é junto com a parceria, junto com o Bar do Lau, Jean Andrade, ele toca de tudo. Feito você tá escutando, piseiro, brega, pagode, samba, o que você pedir, Jean Andrade canta. Carnaval, música de carnaval e pagode também, né? Dá um alô aqui, diz, Arthur Falcão, tá topadão. Arthur Falcão, estamos topadão. Junto com o Bar do Lau, meu irmão. Bar do Lau no canal de Arthur Falcão. Arrudeu! Dança! Solta o som aí, DJ! Treme, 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 treme. Como é teu nome? Edith! Edith, no Prof. Dick! Ô, Edith! Tu gosta que vem lá sempre aqui ou é a primeira vez? Ah, eu sou frequentadora assídua. Ô, Edith, o que é que tu gosta mais aqui no Bar do Lau? O atendimento, a comida, o acolhimento, de caldinho daqui é muito bom. O preço que é baratinho, né? Pronto. Então, assim, diz assim, canal do Arthur Falcão 1, o canal topadão. Vai! Canal do Arthur 1, o canal topadão. Embora do Falcão! No final! Arrudeia! Uhul.